mas que eu gosto. Que a minha vida é baixaria, que eu não tô. Só que eu vou pra mim casa e ela fala que eu não tava. Vamos conversar aqui com o Canalha para ele me contar que show foi esse. A gente do Canalha, desde já agradecer a vocês aqui que estão aqui cobrindo tudo, essa festa linda, maravilhosa. Estou muito feliz, não, superou minhas expectativas, o carinho que eu recebi aqui, a energia e a felicidade desse povo que são merecedores realmente de ter uma festa grandiosa e maravilhosa como essa, né, gente? E a gente te parabeniza pela atitude de descer para se encontrar com a galera, para encontrar com o prefeito. Parabéns, viu? Foi maravilhoso. Isso aí não tem preço. Eu acho que eu não poderia sair sem poder sentir essa energia de lá de baixo. Mas de lá de cima do trio eu já estava sentindo total. Nem parece que eu fiz mais de 2 horas de arrastão. Acho que até o povo não sentiu quando eu falei que ia terminar. O povo fez tipo, oh, mas acho que ninguém não tinha nem noção que já estava chegando ali a 2 horas e meia de arrastão. Foi o sacudimento que com certeza marcou as pessoas aí e ficou marcado nesse São João de Mairi também. Neste domingo, 25 de junho de 2023, último dia do São João de Mairi, aconteceu o show do Canalha na Praça JJ Seabra, com muito pagode, com muito som. Se eu sei que encontro o remédio. Esse não te ama. Se ela não voltar, eu mudo de endereço. Eu cara sei que encontro o remédio para me curar. Esse mal de amar. A rocha imagina. Se ela não voltar, eu mudo de endereço. Vou morar no barão. Vitor Aragão, último dia de São João em Mairi, você acabou de se apresentar. Me conta aí o que foi que tu aprontou no palco. Gente, primeiramente, né, agradecer ao povo de Mairi por comparecer cedinho, né, na festa, pra marcar presença no meu show. Foi bacana demais, muita sofrência, botei o povo pra comer cachaça de verdade. Foi bom demais, bom demais, bom demais. Camila, menina faceira, como é retornar aqui a Mairi e como foi o show? Me conta tudo. Ai, Cris, emocionante demais, gente. Eu tava super nervosa e eu sou muito transparente com o meu povo. Eu entro e na hora do boa noite eu digo, gente, pelo amor de Deus, me ajuda que eu tô nervosa. Nervosa, tremendo, me ajuda a cantar até eu ir acostumando e a emoção ir diminuindo, porque eu sabia que seria exatamente do jeito que foi. A troca de amor e a confirmação
porque esse amor é eterno. Ninguém cuida de ninguém ou de algo desde o berço para voltar atrás. Então, Mairi, essa região toda, nos pegaram no berço, menina faceira começando, nos ajudaram a engatinhar, nos ajudaram a firmar os nossos pés para os nossos passos. Então, não poderia ser diferente. Eu estou aqui saindo, transbordando, super, hiper abastecida do amor de vocês. Com muita gratidão aos céus por essa oportunidade de voltar. Espero que, em nome de Jesus, a gente volte mais vezes. Ok, minha querida, muito obrigada e parabéns mais uma vez. Eu que agradeço. Deus abençoe vocês, gente. Beijo! Ele entregue suas mãos. Tô feliz demais, a galera participou do início ao final do nosso show. Adrenalina mil. Na verdade, todas as vezes que eu venho aqui, que eu me apresento aqui na região e em especial aqui em Mairi, a galera tem um carinho muito grande pelo nosso trabalho. A recíproca é verdadeira, espero voltar mais vezes aqui e agradecer a todos os colaboradores que fizeram parte desse evento maravilhoso, organizadíssimo. Todos de parabéns. Tchuca, finalzinho de festa, né? São João está acabando daqui a pouquinho. Faz aí uma avaliação desse grande evento. Olha, a avaliação é bastante positiva. Tivemos o nosso festejo, a gente disse que não começou hoje. Começou lá atrás, quando a gente fez o planejamento, escolhendo o tema, montando as equipes de apoio para poder estar nos auxiliando. A nossa secretaria é uma secretaria muito pequena, mas a gente superou todas as expectativas. Desde a escolha das bandas. No início a gente foi até criticado, mas depois da representação das bandas, até mesmo aqueles que criticaram, estão pensando totalmente diferente. A gente já pôde perceber isso quando a gente estivemos andando durante o circuito. Então a gente muito feliz pelo resultado bastante positivo, tanto na parte de escolha de bandas, representação de bandas, na parte de infraestrutura, o apoio da Polícia Militar, o apoio também dos outros órgãos para poder a gente estar fazendo o São João. E a gente muito feliz. A gente quer aproveitar a oportunidade e agradecer a confiança do prefeito Jobob, do vice Gustavo. Não é fácil fazer uma festa tão grandiosa que nem o nosso São João. A gente quer aproveitar para parabenizar vocês da imprensa que estiveram fazendo a cobertura do nosso festejo e dizer muito feliz. Tivemos uma avaliação bastante positiva desde as apresentações na quinta-feira com os grupos tradicionais Pé de Serra, na sexta-feira com as quadrilhas, e a gente teve a oportunidade de ver quadrilha mirim sendo ressurgida e resgatada na nossa gestão. O tradicional Raio da Lapinha também já é cultura, já é tradição no nosso município. E o trio elétrico, sem dúvida, tem sido fantástico. Tivemos tanto a apresentação de Larissa Marques no dia de ontem, quanto no dia de hoje a questão da apresentação do Canalha, que alguns o criticaram, mas você viu o quanto o artista é bom, o quanto o artista é diferente e que atraiu a multidão, nem só de Mairi, mas na nossa micro-região. A gente não tivemos, há tanto tempo, não vimos uma praça tão cheia que nem foi no dia de hoje. Né? E para fechar com chave de ouro, aqui no circuito principal, na apresentação do Vitor Aragão, a banda tradicionalista, que é a Mina Faceira, que é referência no forró e que fez um grande show. E um fenômeno, Pablo, que tem sido uma grande referência para onde passa, e não foi diferente que Mairi, fez um grande show, uma grande apresentação. E para fechar, o último dia do São João, Elmo Carneiro.
festa foi realizada pela Prefeitura Municipal de Mairi, através da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, com apoio do Governo da Bahia.